Fala galera do YouTube, JP aqui na área, trazendo uma gameplay aqui no jogo Redwings. Então, antes de começarmos, aqueles velhos avisos: se você não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho, pessoal, para receber todas as notificações de todos os vídeos aqui do canal. Compartilha com seus amigos aí nas redes sociais, que isso ajuda demais. E deixa o seu like no vídeo, que isso é muito importante. Sem mais enrolações, bora pra intro! Tô de volta, pessoal, e vamos aqui sem muita enrolação. Um joguinho aqui de avião, um jogo leve, lá rushando seus 2 GB, pouco mais que isso, na Steam gratuitamente. Então tá aí uma super dica, Redwings, um joguinho pra você se divertir, passar o tempo. E bora lá, vamos pegar aqui uma partida aqui no modo história. Opção aliança, vou pegar esse aqui, um azul. Temos aqui a missão. Antes de começar a lembrar, deixa eu escolher aqui o avião, peraí. Alguns estão desbloqueados ainda. Newport 17. Esse tem mais dano e mais resistência. Vou pegar esse aqui então. Não dá pra mudar mais nada, vai ser. É assim mesmo. Bom, antes de começarmos, um abraço aí pro amigo Lebara do canal Lebara Games, que foi quem me indicou esse jogo. Um grande abraço pra Setiel aí, que tá jogando o jogo de piratas aí comigo. Também pra Arongues, Breno, grande abraço. E pra todos aí em geral, galera do Identity, galera do Discord, pra todos os inscritos e inscritas. Vamos lá. Opa, começou. A base é proteger esses dirigíveis. Tem uns negocinhos aqui pra gente pegar. Vou até pegar um aqui, cadê? Deixa eu aumentar a velocidade. E tem que destruir os aviões inimigos. Vou logo pegar isso aqui. Pronto. Agora vamos pro combate. Cadê eles? Vou pegar esse aqui que tá embaixo. Vem aqui. Tome. O básico do básico. Os inimigos querem destruir esses dirigíveis e a gente tem que proteger e eliminá-los, né? Vou pegar aquele que tá lá na frente. Pera aí, tem um aqui embaixo. Aqui. Pronto, tem mais um agora. Cadê? Aí na frente que o Barão Vermelho tá aqui. O carinha tá longe pra se lenhar. Tome. Chegaram mais reforços, inimigos, beleza. E bom que o joguinho tá todo em português. Deixa eu ver, vou pegar esse aqui que tá só. Desgraçado. Não penso que vai sair assim não. Cadê-lo? Miserável. Volta aqui. Achei você. Os aliados estão atacando ali, ó. Um combate. Cadê? Acho que eu vou pegar aquele círculo ali de cima. Derrubaram mais um. Pelo menos não é só eu aqui que estou defendendo, né? Pronto. Vou pegar aquele que está sozinho. Vou
que... Tome. Mais dois aqui. Deixa eu pegar o que está embaixo. Oh, não, pera aí. Pega esse aqui que está mais perto. Muito da hora, valeu. Gostei do jogo. Ganhei até um progresso ali na Steam. Bom, pessoal, essa foi uma gameplayzinha bem rápida, né? Só do modo história, primeira missão do modo história. Eu espero que vocês tenham gostado, meu. Muito obrigado a todos. Tchau, tchau e até a próxima. Fui.